Preparar esta vida. Então há tempo e momento para tudo. Então a relação, ela visa essa intimidade e ela visa essa unicidade. Portanto, a atividade sexual busca produzir primeiro o prazer erótico no ambiente de ternura e amor. Eu vou falar como homem, porque essa parte, quem mais sofre, infelizmente, são vocês meninas. Infelizmente, quem mais sofre nessa parte é vocês meninas. O rapaz, quando ele pede para ter intimidade com uma menina, ele não está preocupado com o romantismo. Ele não está preocupado com ser delicado, com tratar a menina do jeito que ela deve ser tratada. Ele está preocupado em satisfazer o seu ímpeto, em satisfazer a sua vontade. Então, todo aquele romantismo que às vezes as meninas esperam, nem sempre vai ser satisfeito. Porque na maioria das vezes, os rapazes não vão tratar com tanta gentileza assim. Então, as meninas que sonham com esse momento, que é o momento que Deus preparou, tem que avaliar bem com quem que você vai se contaminar. Com quem que você vai se casar. Gente, o casamento é um negócio tão sério, tão sério, que você tem que analisar quem é que você está escolhendo. Tanto o rapaz, quanto a menina. Que tipo de rapaz é esse que você está escolhendo para casar? Quem é esse menino? É um menino que estuda? Que tipo de trabalho que ele tem? Ele vai conseguir me sustentar? Ele vai conseguir me dar um teto para morar? Ele vai conseguir bancar a nossa casa? Ele é um rapaz que teme a Deus, é um rapaz que serve ao Senhor. E os rapazes a mesma coisa. Essa menina com quem eu quero me casar, ela é uma dona de casa? Ela é uma serva do Senhor? Os pensamentos batem? Porque, gente, na hora do vamos ver, é tudo muito bom. Mas depois, quando você cai na realidade, no dia a dia, é que você vai vendo que aquilo que você imaginou não é. E aí já é tarde, o que você vai fazer? Vamos nos divorciar. Não deu certo. O teste não deu certo. Cada um para o seu lado. Não é isso que Deus planejou para o homem. Não é isso que Deus planejou para os jovens. Deus planejou para os jovens que eles, ambos, menina e menino, se casem dentro de um casamento no centro da vontade do Senhor. Não dá para se aventurar nesta área. Não dá para brincar nesta área, gente. É uma área que vocês têm que levar muito a sério. E saber com quem é que você está se relacionando. E se essa pessoa, de fato, é a pessoa que você realmente quer ter uma família, constituir uma família, travar um relacionamento mais íntimo, mais profundo. Segundo, atividade íntima, ela busca prazer mútuo, onde os dois se satisfazem sexualmente. A atividade não é para um só ter prazer, a atividade é para os dois terem prazer. Haja visto que depois, lá na frente, eu vou mostrar um texto para vocês, que quando a relação íntima dentro do casamento ela não é celebrada de maneira correta, até as nossas orações, elas ficam íntimas. Então, a intimidade, ela busca esse prazer mútuo, onde os dois se satisfazem sexualmente e não somente um. Terceiro, ela é seletiva, pois busca o parceiro ideal. O mundo não existe parceiro ideal, qualquer um serve. Qualquer menina serve, qualquer rapaz serve. Não existe essa seletividade. No âmbito cristão, isto tem que ter uma seleção. Com quem que eu vou me casar? Com quem, para quem que eu vou de fato me entregar? Tem e deve haver esta seleção. O sexo é praticado para a confirmação do indivíduo. Então, qual a função do sexo? Quando há atividade sexual, ela é uma confirmação do indivíduo. O
o menino com o menino e a menina com o menino. Se confirma a masculinidade e a feminilidade no ato sexual. Não existe terceira opção. Não existe uma terceira saída. É macho e fêmea. Ambos se confirmam quando há esta relação dentro do casamento. O sexo é praticado em excesso, sem equilíbrio. Isso acontece no mundo. Há uma falta de equilíbrio. O indivíduo, ele busca prazer, ele não busca satisfação mútua, ele busca um prazer desenfreado. Não há uma busca pelo parceiro, não há busca de confirmação. É algo praticado em excesso e sem equilíbrio. É o que mais a gente vê nas músicas que são cantadas hoje. Hoje existe no Brasil a praga do funk, que infelizmente está contaminando até o mundo protestante, a chegar ao ponto de nós vermos funk gospel. Agora imagine se as irmãs minhas começarem a dançar o funk dentro da igreja, como é que será essa dança santa? Então veja que nas letras das músicas isso é tocado, isso é falado, para que haja uma liberação e uma atividade sem equilíbrio. Terceiro, o sexo é praticado de forma livre, sem seletividade, como eu acabei de falar para vocês. Então isso acontece no mundo, não há seletividade, qualquer um serve. Quarto, o sexo é praticado não com afeição, mas por pura atração física. Quando Deus planejou a atividade sexual para o homem, para a mulher, Ele celebrou e Ele deixou estatuído o amor. A relação entre um homem e uma mulher, ela só pode ser feita com verdade se tiver amor. No mundo não precisa ter amor. No mundo a atração é física. Tanto é que se une e se separam, se une a outro e se separam, porque o que está contando ali é o aspecto físico e não a questão da afetividade. E é o que Deus planejou, que a relação ela deve ter a afetividade, tanto no homem quanto na mulher. Agora a gente pode falar, quando o sexo se torna pecado? A gente viu na primeira parte que não é pecado, porque o próprio Deus, Ele trata dessa questão. Agora, quando é que ele se torna pecado? Olha o que ele diz, 1 Coríntios capítulo 7, do versículo 2 e 9. Mas por causa da prostituição, cada um tem a sua própria mulher, e cada uma tem o seu próprio marido. Mas se não pode conter-se, case-se, porque é melhor casar do que abrasar-se. Tessalonicenses, 1 Tessalonicenses 4, 3. Porque esta é a vontade de Deus, a vossa santificação, que vos abstenhais da prostituição. Nesse texto, Paulo está falando sobre a fornicação, que é a relação sexualista, ou seja, a relação feita entre as pessoas solteiras. Tal ato é pecado contra as leis de Deus. Quando isso se torna pecado? Quando isso é feito fora do casamento. E quando isso é feito fora do casamento, isso na Bíblia tem o nome de fornicação. É quando duas pessoas solteiras têm atividade sexual. Aí se torna pecado, gente. Veja que a Bíblia trata desse assunto. Às vezes somos nós que não queremos enxergar a realidade. Então, se um jovem partir para uma relação sexual fora do casamento, ele está incorrendo em pecado. E o pecado, por mais que ele seja perdoado, ele tem as consequências. Deus não cancela a consequência. Deus perdoa o pecado, mas não cancela a consequência. Quando uma relação ela começa errado, ela tem toda a chance de terminar errado. Então, a relação fora do casamento, entre duas pessoas solteiras, pela palavra de Deus, ela é tida como um pecado chamado fornicação. Vamos ler 1 Coríntios capítulo 5 e o versículo 1. Quem achou 1 Coríntios capítulo 5
versículo 1. Finalmente, se houve que há entre vós fornicação e fornicação, tal qual nem ainda entre gentios, como é a ver em abuso da mulher com seu pai. Então veja o que Paulo está dizendo, olha, essa relação é uma relação pecaminosa. O jovem, quando parte para uma relação, ele está pecando. Ele está fora dos padrões da palavra de Deus. E aqui não tem nenhuma criança. Aqui já tem adolescentes que têm maturidade suficiente para entender o que está sendo dito, para entender o que está sendo falado. Qualquer um que andar fora daquilo que determina a palavra de Deus incorre em pecado. E o pecado tem a sua condição e tem as suas consequências. Então é melhor esperar do que avançar para o sinal. Então veja que Paulo diz o seguinte: é melhor casar do que ficar se abrasando. Essa palavra abrasar significa queimar com fogo, colocar fogo, pôr fogo. Olha, por um acaso, não é exatamente isso que acontece nos namoros? Queimar, tacar fogo, colocar fogo. Quando há as carícias, você está se abrasando. Você está levando o outro a um estado que nem sempre vai poder ser satisfeito, a não ser que ambos percam o temor de Deus. Se perder o temor de Deus, então não vai ficar só em abrasar-se, vai avançar no sinal. Estar no fogo, ser inflamado, fazer engrandecer, repleto de fogo, inflamável, incendiado. Por um acaso, não é isso que acontece quando um casal de namorados começa com as suas primeiras carícias, e aquilo vai aumentando, vai aumentando, vai aumentando, e quando ambos passam já na beira do limite, se não para, se não coloca um limite aí, aí vai extrapolar para o ato fora do casamento, e aí vai ter as consequências que nem sempre os jovens querem arcar com essas consequências, mas elas virão. Então Paulo está dizendo: é melhor casar do que se abrasar. Para vocês, jovens, é melhor casar. Mas casar quando? No tempo e na hora certa. Vocês têm todo o futuro pela frente. Isso não é a coisa mais importante do mundo agora. O que é que um jovem tem que pensar hoje? O jovem cristão, hoje, o que ele tem que pensar? Primeiro, em servir a Deus e somente a Deus. Depois, o que o jovem tem que pensar? Ele tem que pensar que ele tem que estudar. Ele tem que pensar que ele tem que ter uma profissão digna que lhe dê sustento e para a pessoa que um dia ele vai ter um companheiro, um companheiro. O jovem não precisa se preocupar agora com o casamento. Primeiramente que se, vamos supor assim, que ainda bem que isso não acontece. Mas por cargas d'água, aconteceu que um jovem, uma menina de 15, 16 anos, tiveram a primeira relação por não ter noção, ciência. Porque nem sempre um adolescente vai pensar em preservativo, a menina também vai pensar em vamos ter relação e vamos ver o que vai acontecer. Aí qual é a consequência? A consequência é a barriguinha para a menina. O menino não tem trabalho, não tem uma profissão, mal terminou o ensino fundamental, nem começou o ensino médio. E aí quem é que vai arcar com todo esse problema? Geralmente, os pais vão ter que arcar com a menina e com o rapaz, vão ter que bancar os dois, porque eles não têm condição para manter uma família. Então o jovem cristão precisa se preocupar com isso, há tempo e momento para isso. O jovem cristão tem que se preocupar em servir a Deus, somente a Deus. Tem que se preocupar em ter uma profissão, em ser alguém na vida, para poder constituir uma família e ter condição de bancar esta família. Isso não é agora, para vocês, não é a coisa mais importante do mundo.